vamos usar uma peça de base para todas as nossas produções, que é o blazer, que não pode faltar em nenhum guarda-roupa. E esse inverno vai estar super bacana porque a gente vai ver muitos blazers coloridos. Eu sou com a Marcela e a Janaína e, pasmem, são mãe e filha. Não dá para acreditar, né? Qual é o segredo, hein, Janaína? Não tem segredo. Não tem, né? Tem que ter algum segredo, não é? Pois Marcela, é, não sei. Que genética boa, hein? Hoje vamos falar dos blazers, vamos, então. Sim. Pois é, o que que nós temos aqui de produção? É, a gente tentou montar alguns looks, todos compostos por blazer. Sim. Uma camisa básica, né? Sim. Do Miele. Mas que fica maravilhosa com esse blazer. Incrível. Da Farro, aquele blazer que a gente Olha já que, falou que lindo, do corte, gente, dele, maravilhoso. E tu pode jogar com uma calça jeans bacana. Até, né? Separamos uma calça aqui bem básica, que ficaria linda nesse look também. Que é aquela calça. Essa aqui essa é da coleção é da nova. É da coleção essa nova. Essa já é coleção nova. Olha que calça linda, gente. Com bastante elastano, cintura alta. Show. E o blazer, ele é um coringa? Ele é um coringa. Essa camisa tu pode usar também tanto com esse blazer, ele é um off, esse aqui não é branco, esse né? Esse aqui eu tenho igual, que eu amo ele, já usei ele 500 mil vezes. Ele é muito, muito versátil, essa cor também, né? E nos dias como hoje a gente precisa muito, né? Com Sai certeza. De manhã, tá fresquinho, depois precisa tirar, e a noitinha volta, não, e ele né? dá aquele quê assim arrumado, dá. Né? Tanto poder. Por cima de uma camisa, é. Quanto por cima de uma t-shirt, às vezes, né? Essa camisa é incrível. Ela tem o mesmo corte da Marinha anterior que a gente... Ela é maravilhosa. Que a gente passou. Não, a estampa dela tá incrível. E daí entram os blazers já em cores, como a gente estava falando. Olha que lindo. Eu adoro essa cor, gente. Olha que lindo. Não, legal, e a modelagem desse blazer é incrível, corte, né, gente? A gente separou outra calça da coleção nova aí, Carmen, com esse risquinho na frente, que dá uma alongada, né? Essa aqui eu não chega a ser flare, mas ela já parece um corte de alfaiataria. Não, ela tá chique, né? Linda mesmo, olha e a cintura bem gente, alta também. Que calça gosta. Maravilhosa! E ela é com elastano também, então elastano. Deve vestir super bem. Muito, muito bem. Verdade. Bom, aqui, uma cor que eu amo, que é o rosa, é aquele rosa chiclete esse aqui, isso não é? Isso mesmo. Que tá aí, super em alta. A também. Gente separou uma t-shirt, uma regatinha mais despojada, que fica bonita também. Fica lindo. E uma mais arrumadinha. São duas versões extremamente diferentes. É. Né? E que dá pode jogar com legal, jeans gente. Também. Com... Fiquem atentas. Uma das cores que vai bombar, mas bombar mesmo nesse inverno, é o rosa pink. O rosa pink, assim, ele tem o poder de acender qualquer produção. Então, assim, ó, gente, até com essa roupa que eu tô hoje, fica super bacana, com preto, com branco, com marinho. Ele deixa, assim, ó, a roupa com muita personalidade e muita atitude, ó, rosa pink. Eu adoro essa peça aqui, ela tem esse detalhe na manga, olha. Não, vamos fazer aquela brincadeira assim, ó, jogar os blazers. Olha aqui. Não, esse look aqui entra qualquer blazer, vamos combinar, né? Qualquer, não, vou botar aquele meu rosinha. Ai, que lindo, gente, eu toco aqui, gente. Olha gente, se não é maravilhoso, né? Muito legal. O verde também cai super bem, tá limpiadinho na camisa. Olha aqui. Que show. Mais lindo que o outro. E daí a gente vai buscar o branco aqui atrás, que é incrível. Olha aqui. Ah, que demais. Não tá demais. De branco ainda, adoro. E aqui tem um que a gente ainda não mostrou, que é um de risca de giz. Ai, adoro. Que também cai super bem, né? Que fino, então, né? Essa roupa tá o máximo. E essa blusa, ela tem... Não, essa aqui não tem na branca, não. Não. Mas a gente tem um outro modelinho de blusa pra mostrar, que dá pra fechar com essa calça, não é, isso mesmo, a blusa perfeitinha, claro. Olha aqui, gente, que blusa linda. Bem fininha, bem meia estação. E essa aqui cai super bem com este aqui, não é? Olha que look legal, vou dar um escarpão, uma sandália, gente, muito lindo. Não, tu vai a qualquer lugar, assim, não é? Tu... E essa calça é maravilhosa, ela veste muito bem. Não, ela é incrível, ela tem um corte incrível. Essa que separou essa calça, montaria linda. Ela é de suede, ela tem um detalhe no joelho, que fica mais montaria mesmo, sim, né? Mas veste super bem e também olha tem elas tanto, gente. E aqui, ó, pra compor com ela... Que lindo que fica com esse blazer.
de risca de giz. Luxo, né? Eu adoro as roupas da Fino Trato, porque eu acho que elas são super alinhadas, mas elas são despojadas também, não é? O que, que a gente essa separou é aqui? O meu vestido, que eu tenho igual a esse. Maravilhoso. Que ele tá lindo, tá super fino, não é? E essa, olha essa blusa aqui, que linda, gente. Ela até pode ficar mais abertinha, não é? Sim, aham. Ela, na verdade, ela tá com... Essa blusa é da coleção nova. Ela, viu o toque dela, ela tem um toque que parece muito, um suede também, bom, né? Com bastante elastano. Essa calça ainda é aquela calça da liquidação, que de 89. Que está por 89. Marcas super boas, não é? Da Amy Officer, essa calça, gente. E com essa bolsa linda também, né, Carmen? Que é maravilhosa. Deu uma quebrada no look todo marinho. Que bolsa linda de morrer. Também tem essa liquidação. Essa aqui é uma Guess, não é? Eu sou fã de Guess, adoro Guess. Eu sou suspeita, sabe que adoro, eu tenho várias bolsas da Guess e adoro. Bolsa e jeans, Guess ganha legal, assim. E essa tem a preta, né? Essa nós temos a preta, mesma bolsa, porém preta. É isso aí, gente. A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II. Número 1534, acertei? Isso! 1534. É só buzinar que as meninas abrem o portão, a gente entra com toda a segurança. Tem muita coisa legal. Além disso, tem produtos de beleza. Tem... Eu cansarei, por favor. Tá aqui atrás de ti, Janaína. Tem nosso primer maravilhoso com ácido hialurônico. Bárbaro, não é? Isso aqui, gente, é incrível. E o preço é mais incrível ainda. Fazendo maior sucesso, né? Não, ele é maravilhoso, né? Pode ser o meu segredo. Ah, agora sim! Ela é rápida, hein, Marcela? Pode ser o meu segredo. Tá bom. E a gente tem uma novidade pra vocês, super boa, que vocês vão adorar. Porque a Fino Trato vai estar conosco também nos programas das terças-feiras, não é? Mostrando mais novidades. É isso, gurias, por hoje. Então, espero vocês no estúdio, tá? Pra gente mostrar mais novidade pra vocês. E vocês venham aqui.